Em uma área de 1,3 hectare, a Emater trouxe 16 espaços temáticos para a edição da Expo Direto Cotrijal 2023. Nessa edição da feira, a instituição tem como tema Extensão Rural, conhecimentos que geram resultados. Presente desde a primeira edição da feira, a Emater apresenta temas aliados à agricultura familiar, novidades em tecnologias, informações técnicas, além de oferecer espaços agradáveis de contemplação, aprendizado, troca de experiências e muita diversidade. Nessa edição de 2023, nessa grande parceria com a Cotrijal, nosso parceiro, e os demais parceiros, nós estamos trabalhando o tema extensão rural, conhecimentos que geram resultados. Então, nas nossas 16 temáticas que estão sendo apresentadas, juntamente com o pavilhão da agroindústria familiar, nós trazemos as experiências, era o nosso objetivo, de todo o trabalho da extensão rural do dia a dia aplicado nos 497 municípios do estado do Rio Grande do Sul, com conhecimento, com muita tecnologia, sabendo que todo esse trabalho que é mostrado na Expo Direto, ele acaba sendo aplicado lá no campo, lá nos municípios, gerando renda, trabalhando o lado social, respeitando as condições ambientais e movimentando o nosso estado do Rio Grande do Sul. Então, todo esse trabalho, toda essa maravilha desse espaço que foi construído através e a partir da coordenação da nossa coordenadora Ana, de todos os colegas, os 80 colegas aí que estão aqui trabalhando desde o ano passado, tudo isso é o reconhecimento e o coroamento do trabalho da extensão rural. Então, o nosso agradecimento fica também aos nossos colegas, né, por se doarem, porque eles não deixam de ser extensionistas no dia a dia lá nos escritórios. Eles doam o seu tempo, eles vêm até a Expo Direto durante o ano, preparando para que na Expo Direto tudo isso aconteça e tudo esteja na melhor condição possível. Ana, como é que foi coordenar todo esse espaço, né? Um espaço que mobiliza tantos profissionais, tantos extensionistas, né? De vários municípios, de várias regiões do estado e que atrai também tantos visitantes por aqui. Isso, Ellen. Na verdade, é desafiador, né? Estar num papel de coordenação, onde a gente conta com um grupo de 80 colegas, né? Que vem de diversos lugares do nosso estado e que trabalhamos assim num espaço, numa área tão grande, né? Também. Então, uma feira desse tamanho, com essa responsabilidade, mas ao mesmo tempo é muito gratificante, né? Assim como nos desafia, também é um trabalho muito gratificante. Em visita à Expo Direto, o governador do estado passou pelo espaço da Emater. Admiro muito o que os gaúchos em pequenas propriedades são capazes de fazer. E com o apoio da Emater, ajudando a aumentar a produtividade, acoplar as melhores técnicas e práticas que deem a eles ganhos de produtividade e que também nos ajudem, né, a orientá-los aí para as melhores formas de produção, inclusive em função das necessidades de melhorar manejo de solo e tudo que pode nos ajudar a reduzir emissões de carbono, produção mais sustentável. Então, a Emater é muito importante e feliz de ver ela presente firme aqui na Expo Direto.